will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. E você precisa pensar. Você precisa pensar. O cristão, ele pensa. O que é que o cristão pensa? O que é que o crente pensa? Só existem duas vertentes. Adalto Lourenço, ele diz o quê? O cristão, ele não consegue provar que Deus existe. É por fé. Mas o ateu, aquele que diz, ah, eu vi do macaco, eu não creio em Deus. Esse também não consegue provar cientificamente que Deus não existe. Também é por fé. Por mais que ele é ateu, ele é descrente, mas é por fé, ele acredita que Deus não existe. E o cristão também acredita que Deus existe, mas tem duas vertentes, você precisa pensar. Qual é a vertente? Tem a vertente da possibilidade. E se? O cristão pensa assim, e se Deus não existe? Eu vou morrer, não é? Porque vamos morrer, vamos descobrir. Tanto o ateu como o crente descobrem. E o cristão, então, ele vai pensar assim, ok, Deus não existe, morri. E está tudo escuro e eu estou procurando, onde está Deus? Deus não está. E vou para o sono da alma, né? Vou falar ali, vou dormir no vazio. Ou vou reencarnar, né? Eu sou cristão. Vou ficar decepcionado. Né? Deus não existe, mas ok. Vou reencarnar. Era cristão nessa vida, conforme uns dizem, né? Reencarnação. Era cristão nessa vida, vou voltar aqui. Até o era do esporte, o outro que era do Benfica, né? Tá bom, ok? Não perdi nada, perdi? Não. Outra vertente. Eu sou cristão, morri. E claro, Deus existe. Ok? Eu então vou me alegrar de poder estar com esse Deus, né? Que eu creio que existia, né? Tá bem. O cristão pensou. Você que é descrente também precisa pensar, porque você tem um cérebro. O cérebro é para pensar. Então vai pensar também acerca da possibilidade. Ok? E você vai pensar assim, na tua teoria, Deus não existe. Você até morreste, ok, está tudo tranquilo, eu sabia, está tudo bem. Agora, a outra possibilidade é, você morreu e você afinal descobriu que esse Deus existe. E esse Deus não só existe, esse Deus é justo e está irado contigo. Minha pergunta é, o cristão, nas duas vertentes, nos dois pensamentos, perdi alguma coisa? Não. Não perdi. Se Deus existir, eu não perco nada. Se ele existe, eu ganho. O ateu, o descrente, aquele que diz eu creio, eu não creio. Se Deus não existir, ele perde alguma coisa? Não, também não perde nada. Mas agora, se Deus existir, ele perde alguma coisa? Perde. O que é que ele perde? Perde a sua alma por lá do sol. Você precisa pensar. Você precisa pensar. E se esse gaiato, é gaiato que vocês falam aqui, né? Se esse gaiato está a falar a verdade, se realmente existe um Deus justo e está irado comigo, e se é verdade, você tem que pensar. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus, or in awe of you be still? Will I stand in your presence, or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I find myself.